Salve, salve, rapaziada. Seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. E no vídeo de hoje a gente vai estar jogando com o Kai, sua nova skin. Era de Amber, tá? Lembrando que essa skin aqui é inspirada em uma série que vai sair baseada no universo de Honor of Kings. Na verdade, vai sair não. Acho que já saiu. Hoje, dia 6 do 9, vai estar lançando o universo de Amber, que é o universo lá de Honor of Kings, mano. No canal da Prime, tá? No canal da Prime. Na Prime, pô. Então, pra você que é assinante da Prime aí, eu acho que a série já tá disponível. Eu ainda não vi, tá? Eu vou estar jogando com o Kai no top, porque... Restam 5 segundos. Porque, tipo assim, o cara pegou jungle aqui, mano. Então, eu tive que pegar Kai top. Espero que dê bom. Eu não vou fazer essa build de crítico nele, até porque o Kai tem que ser um pouquinho mais tanque. Mas eu vou fazer machado, vou fazer abraço gélido. Porque, querendo ou não, eu vou estar no top. Não tem que ficar tanto focado, assim, em fazer frontline nas play. Até porque tem um Algran no meu time, tem um Zhang Fei. Então meu time precisa de DPS, mano, a gente precisa de dano alto. E eu tô contra o Neja no top, é bem perigoso jogar contra a Neja, mano. Neja aí que tá muito forte. Mas dá, né? Bora ver aqui o desempenho dessa partida. Deixa o like, se inscreve no canal, não esquece. Comenta aí, qual a melhor skin pra você? Kai Era de Amber ou Kai Hades, que é da Cavaleiro dos Zodíacos? Mano, eu joguei com a Era de Amber aqui, meu amigo, o bagulho tá sinistro, velho. Tá muito bonita. Mas ainda tem uma outra skin do Kai que não chegou no jogo ainda. É uma skin lendária, mano. Uma skin galáxia, alguma coisa assim. Maravilhosa, moleque. Mas é isso, é isso. Por enquanto a gente tem aqui. Ah, e outra coisa também, tá? A Garo ganhou uma skin da Era de Amber também. Então serão duas skins, a do Kai e a da Garo. O Kai é um soldadão, parrudão. Se liga, né? Olha isso, mano. Tá bonito, mano. Tá bonito, tá? É, eu não vou fazer... Eu não vou ficar lutando muito com... O cara me conhece lá? Putz, o cara me conhece, mano. Quem que é? O Neja? É o Neja ainda. Qual foi, mano? O cara vem aqui me dar um tap e sai vazado? Calmo. O problema é que ele tem a queimação dele, né, mano? É dano real, então não compensa fazer tanta bota física assim, mas... Mas eu tenho minha recuperação da primeira. Só que eu gasto muita mana no topo. Então é os bons e os negativos aqui, né? Rapaziada, deixa o like. Se inscreve no canal, não esquece. Ajuda a gente aí. Vamos lá pra gente aqui, né? Olha o tanto de mana que eu já gastei, pô. Mana e vida, né? Porque o cara fica me queimando ali. Aí me quebra. Ah, tem um cara aqui, velho. Tá todo mundo aqui, mano. Muito bem. Tem 5 caras aqui, mano. Tem o Marco Polo aqui, moleque. Caraca, viado. Eu recupero vida, então tá tranquilo. Ele não me mata não, na torre não. Vou ter que ir de base agora, né? Deu bom lá embaixo. Mano, tinha 5 caras, não tinha como eu ajudar o Algran. Ah, Maquetu abandonou o Algran. Mano, abandonei, que senão nós dois ia morrer. Então compensa um sair vivo e boas do que todo mundo morrer ali. O time não acompanhou, mano. O mago ficou mid, a bot side ficou lá embaixo. 5 caras, velho. Os caras são retardados, mano. Ó, deixa... Mano, lembrando, se você quiser comprar ticket mais barato, o link tá na descrição, tá? Moedas. Faz a boa pra gente aí. Eu não posso trocar com ele ainda, nem terminei a capa. Terminar daqui a pouco, fiz a bota primeiro. Habilidade em recarga.
Slowzinho nele, né? Tá, o Gressel vivo lá em cima, mano. Quero te executar. Tem dois aqui, levamos lá embaixo. Tá bom, tá bom. A nossa botside tava até sonando. Bom, na real, eu vou direto pra... Vou direto pra fazer abraço gélido, mano. Não vou nem fazer machado. O Ninja ganha do Kai fácil, tá ligado? Fácil, fácil, fácil. A minha função aqui é só segurar a torre, pô. Até meu time abrir rotação. Agora eu pego o portal, chego lá. Ou não, né? Já deu ruim. Ah, tu não flechou não, né? Ah, mano, ai, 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 eu achei que era o nosso jungle, cara. Pô, mano, eu vi o Zia jogando o bagulho no chão, eu confundi com o Dualgram. Dei uma trollada ali, fui confiante no Tigre. Viajei, mano, porra. Esses bagulhos de ficar no chão, eu confundo pra caramba, mano. Já é a segunda vez que eu morro por causa disso. Esses dias eu morri por conta que eu vi a ult... Eu vi o leque da Xiao Qiao vindo em mim, aí eu não desviei, né, porque do meu time, na partida passada tava jogando Xiao Qiao. Aí eu falei, pô, é o meu leque, sei lá, mano, da onde que eu tirei isso, tá ligado? Que o leque que tava vindo na minha direção era o meu, sendo que eu tava de Angela. Pô, eu confundo pra caralho, mano, me fudi já, duas vezes. Olha o dano do Neji, rapaziada. Tá, deu bom lá embaixo. Eu só preciso segurar o top, pô. Mas não mata o cara, velho. Sai daqui. Eu mato o cara sim, velho. Cadê você? Linda! Caraca, moleque. Pô, mano, o Neja também... Cara, mano, ele deu muita bobeira. Por que ele tomou esse combo, tá ligado? Caraca, ele tomou um combo desnecessário, moleque. Tipo, ele tinha... Caraca. Os mid nem tava aqui, mano. Os caras tava lá em cima. Tava suporte mid jungle ali. My bad, mano. Tem muito o que fazer, não. Se a torre cai, vou ter que entregar ela, né? Só a gente. Somos como meros insetos. Os caras tá jogando sem o jungle, né? Então, tipo, eu tento ajudar o Selva, mano, mas tipo. A vantagem é dos caras, pô. Meu eterno dever. Tem portal aqui ainda? Não tem mais, né? A verdadeira jornada imbatível. É aquela que não possui volta. Um inimigo foi abatido. Um aliado foi abatido. Um inimigo foi abatido. Implacável. Ela fez a boa aqui, hein? Mano, o Neja naquela play ali, o Neja deu bobeira, tá ligado? Não tinha necessidade dele tomar aquele combo.
Tô indignado ainda com ele, mano. Era só ele ter saído. Calma aí, cara. Olha, esse já tá bem grande, né? Meu eterno dever. Um aliado foi abatido. Lendário! Sou um forasteiro. Sua equipe destruiu uma torre. Cuidado aí, hein, meu filho. Agora eu posso fazer machadinho, mano. Acho que dá pra gente levar essa torre aqui também, né? Mano, o cara matou na base, moleque. O cara é retardado, pô. Tá forte, hein? É isso, rapaziada. Deixa o like. Se inscreve. Comenta aí qual a melhor skin. Âmbar ou Hades. E dá-lhe, mano. Sabia ali que... O early game eu não ganho do Neja, mas nunca. É muito difícil achar um herói que ganha o early game do Neja, tá ligado? Por conta da passiva dele, de queimação e dano real. Então é só segurar o jogo, mano. Esperar os caras ficar fortes, tá ligado? Aí quando abrir rotação igual agora, no caso todo mundo rotaciona junto, aí você vai estar na vantagem. Dá-lhe, bom demais. Deixa o like, se inscreve no canal, faz a boa, não esquece. Tamo junto e é nóis.